Boa noite, eu sou a Carolina Faria e esse é o primeiro encontro da Maratona Trabalhando com Audiovisual em 2021, uma iniciativa da EBAC. Hoje a gente vai falar sobre a carreira do editor freelancer. Eu vou ficar em contato com vocês aqui durante o evento inteiro pelo chat e aproveito para perguntar se está todo mundo me ouvindo bem. Dá um ok aí para mim no chat, vocês estão escutando? E aproveitem também para contar para a gente da onde vocês estão assistindo o webinar hoje. E se vocês já trabalham com edição de filmes ou se estão querendo migrar para essa área. Contem para a gente aqui. Boa noite, sejam bem-vindos, bem-vindas. Uau, Portugal, Natal, Salvador. Boa noite, Simara, Cleiton, Rodolfo. Uau, Aline de Los Angeles. Mais Salvador, São Paulo, São Caetano do Sul, Manaus, São Bernardo, Rio de Janeiro. Ô, chat bonito. Que bom, gente. Fiquem à vontade. Cheguem aí, que hoje o papo vai ser muito, muito bacana, tá? Durante o evento inteiro, vocês podem mandar os comentários de vocês e as perguntas para o nosso convidado, tá? Então, fiquem à vontade. Eu vou pedir só que vocês, por favor, cliquem quando forem mandar perguntas. Cliquem nesse ponto de interrogação que fica em cima do local onde você escreve a pergunta. Que assim a pergunta de vocês aparece aqui destacada na nossa apresentação, tá bom? Olha só, o Edwin falando que trabalha há 12 anos com edição. Muito legal. Boa noite, Marcela. Isso aí, gente. Podem ir trazendo aí um pouquinho sobre vocês no chat, que a gente também vai lendo e compartilhando com o nosso convidado hoje, tá? E a cada dia dessa maratona super especial de audiovisual, nós temos uma oferta exclusiva de um curso da EBAC para vocês, tá? A gente vai falar um pouquinho mais sobre isso ao longo do evento, mas se você já ficou curioso, curiosa, é só clicar nesse botão vermelho, clique aqui, que aparece na tarja verde acima da nossa apresentação, para descobrir a oferta especial de hoje, tá? Pessoal, a EBAC é uma escola de arte e tecnologia baseada em São Paulo, que oferece cursos de iniciação, especialização e bacharelado nos formatos presencial, online ou híbrido. 90% dos projetos desenvolvidos pelos alunos. Eles são baseados em necessidades reais de empresas parceiras da EBAC. E 100% dos nossos professores são profissionais de grande destaque no mercado. Então, um grande diferencial da EBAC, além da alta qualidade dos professores, é a oferta de cursos de conteúdo aprofundado e totalmente focados na prática. Na área de edição de filmes, você se torna um profissional com ferramentas que vão muito além do domínio dos softwares, tá? Aqui você aprende a editar de forma criativa, adequando suas produções para diversas plataformas de transmissão. A coordenação do curso de edição é do Jair Pérez, editor de filme sênior com mais de 25 anos de experiência, que acumula trabalhos incríveis no mercado nacional e internacional, em publicidade, cinema, séries, documentários, videoclipes e branded content. E com a experiência do Duda Izik, fundador e diretor executivo da produtora The End, que nos últimos 15 anos trabalhou em mais de 40 longas-metragens com os principais diretores e produtoras do país. Então eu vou mostrar um pouquinho para vocês do nosso curso de edição de filmes em um trailer. Olhem só. O mercado audiovisual, ele cresceu muito. Infelizmente, a formação dos profissionais não acompanhou esse crescimento. Você precisa ter bagagem cinematográfica, você precisa ter um conhecimento técnico de como conduzir uma história, como envolver um espectador e fazê-lo seguir na emoção que você, editor, está criando para ele. O curso da EBAC de edição de filmes foi justamente pensado na contramão. Ele vai para pessoas que não estejam interessadas tanto em dominar o programa de edição, mas dominar a técnica de editar. O editor basicamente é um contador de histórias. O cinema, ele só existe
a partir da edição. O aluno formado no curso de edição de filmes online da EBAC poderá trabalhar com produtoras, com agências, com emissoras de TV, com canais de YouTube, com Instagram, não importa a mídia. Você pode, inclusive, trabalhar com os seus projetos pessoais. A gente vai ensinar para vocês técnicas, teorias e fundamentos, estudos de narrativa, tudo isso embasado com exercícios práticos, tudo de uma maneira ágil, com exemplos cinematográficos, com filmes de fácil acesso, para que vocês possam, ao mesmo tempo, aumentar sua bagagem cinematográfica, que é necessária para a formação de um profissional de edição. E ao terminar o curso, você vai se sentir muito mais seguro para dialogar criativamente com diretores e produtores. Eu sou Jair Pérez, criador do curso de edição de filmes online da EBAC. E eu sou Duda Zic, e eu vou ser o professor de vocês nesse curso. Oi, gente, tô vendo aqui que acho que o nosso áudio saiu aí duplicado. Então, peço desculpas para vocês e deixo aqui no chat o link do site com o vídeo para vocês verem aí de novo, tá? Mais para frente, porque agora eu vou convidar aqui o nosso convidado especial da noite, chamá-lo para esse bate-papo. Então, para falar com a gente aqui sobre a carreira do editor freelancer, o nosso convidado especial é o Marcelo Martins, que é radialista formado pela FAAP, com mais de 20 anos de experiência em televisão e produtoras, produzindo, editando, coordenando a pós-produção de programas de TV em diferentes formatos, desde talk shows, realities e programas de humor, criando formatos e fluxos de edição específicos para cada formato. Já trabalhou em agências de propaganda e diversas produtoras, além das emissoras de TV Band, Cultura e SBT. Atualmente atua com atendimento e direção de cena na Prime Art, produtora especializada em vídeos empresariais e corporativos. Marcelo, seja muito bem-vindo. Chega mais. Olá, Carol. Boa noite. Tudo bem? Oi, pessoal. Tudo bem? Como é que vocês estão? Vendo gente muito aí de um monte de lugar, né? Já estava olhando lá, Los Angeles. Somos internacional já. Que legal. Muito legal. Muito legal. O digital tem dessas coisas, né, Marcelo? Muito bom. Muito legal. Muito bom. Muito legal. É, e obrigada por ter aceito o nosso convite, tá? Que isso. Então, prazer é meu. Gente, vamos aproveitar. Oportunidade única essa hoje, de estar com esse profissional aqui, grande profissional na área de edição de filmes. Então, mandem seus comentários, suas perguntas. Não se esqueçam de clicar no pontinho de interrogação que fica acima do local onde você escreve, que aí fica fácil para a gente organizar aqui as perguntas para trazer para o Marcelo, tá bom? E para a gente começar aí esse bate-papo hoje, eu vou começar trazendo umas perguntas aqui para o Marcelo, tá? Marcelo, então conta para a gente um pouquinho sobre a sua trajetória profissional e a sua experiência como editor freelancer. Claro, claro. É, eu, de uma certa forma, eu sempre estive envolvido com gravação, com edição e tudo mais, porque desde garoto eu ganhei uma câmera dos meus pais, então já fui gravando as VHS de família, as festas e tudo mais. Eu tive um primo muito próximo que também já trabalhava no meio, né? Ele era locutor em rádio, trabalhou na Sony, na HBO, e eu acabei crescendo com esse talento, efetivamente, que me mostrou o que é que tinha de interessante aí na área. E aí, acho que como garoto, eu tinha uma vontade muito de trabalhar com isso e tudo mais. E aí, fui fazer faculdade de rádio e TV na FAAP, como você apresentou, Carol. E ali, eu conheci bem todo o meio e descobri que é muito mais interessante ficar por trás das câmeras do que à frente das câmeras. A gente tem um papel muito... O profissional atrás das câmeras tem um papel muito importante, lógico que é um conjunto, isso eu vou falar muito aqui, mas o trabalho por trás das câmeras, às vezes, pode ser até mais interessante. E aí, fazendo faculdade, descobrindo para onde eu ia, era um curso de faculdade, na faculdade com rádio e televisão, de fato, né? Depois isso desmembrou, e hoje em dia não chamam nem mais assim, imagem, som, internet, que aí virou essa grande salada, entre aspas, até como se diz aqui no seu teaser do curso, as mídias se misturam. Mas aí eu descobri que eu gostava muito de edição, né? Eu acho que a edição ela é um fator determinante no processo da criação, seja qualquer conteúdo
que a gente fale aqui agora, né, tanto linguagem de internet, de TV, de cinema, acho que elas têm aí as suas particularidades, sem dúvida, mas, por enquanto, vamos colocar todo mundo aí nesse grande saco e depois a gente destrincha. A André já está perguntando que software que eu utilizo, vou falar já, André, vou opinar aqui a pergunta dele, porque isso é importante. Bom, enfim, aí eu comecei a trabalhar com produção, fui fazer estágio, como todo mundo que está começando lá no século passado, efetivamente, e fui fazer estágio em diversas áreas de produção, na verdade, né? Eu não comecei como editor, nem trabalhando em edição, isso é muito interessante, falo um pouco mais sobre isso, e aí descobri o caminho da edição lá, já no meu terceiro, quarto ano, como estagiário, como produtor, efetivamente, aí eu não larguei mais, e aí eu descobri que edição realmente era o que eu queria, o que eu sempre quis, né? O que eu sempre gostei de fazer. Para mim, edição, de uma certa forma, por mais incrível que pareça, é uma terapia, né? Você fica numa sala escura, fechado, você lá totalmente imerso naquela ilha de edição, né? E hoje em dia já nem é mais tão ilha de edição de fato. E aí eu descobri que a edição é o grande barato, é onde a gente define, é o que a gente pode criar, pode descriar, pode mudar completamente o rumo do que foi criado, do que foi pensado, ou às vezes não foi pensado nada, a gente cria lá, a gente dá a forma para esse monstro, que a gente até se usa esse termo de monstro em muitos lugares, né? E de fato, ali eu acho que é a sensação que eu tenho, é que ali é o QG, é o centro nervoso de toda a criação de conteúdo audiovisual, né? Audiovisual, porque a gente fala de... A gente trabalha com imagem e com áudio, né? A gente conta a história, a narrativa, como disse aí no teaser, com essas duas ferramentas. E aí, depois que eu descobri efetivamente a edição, não larguei mais, isso já foi lá em meados de 2001, 2002, e aí tenho essa larga experiência em televisão, em produtoras, editando conteúdo, criando conteúdo, formatando conteúdo. E aí, depois, como última parte, a gente fazer coordenação de conteúdo, de edição, e aí eu falo muito de fluxo de trabalho, de software de edição que a gente usa, né? Como o André perguntou, tem várias perguntas legais aqui que eu já estou vendo. Legal, tem muita coisa para falar, gente. Vamos falando aí, sem dúvida. Mas é só um breve resumo, né, Carol? Sim, e só para começar, só para a gente esquentar um pouquinho. Claro. Já vou trazer uma pergunta aqui do chat, Marcelo. Olha legal. Acho que é Edwin, né? Fala assim, é pergunta assim. Edwin. Marcelo, qual o maior desafio da edição televisiva? As hard news exigem agilidade, mas a criatividade precisa estar presente para segurar a atenção. Como lidar com essa dualidade? Legal, já vi que o Edwin tem aí 12 anos, né? Se não me engano, tem uma larga experiência, legal. Edwin, a gente pode... Eu vou dividir aqui rapidamente em alguns tópicos, porque hard news, efetivamente, a gente está falando de edição de matéria jornalística, né? A gente estava na linha de frente. E sempre hard news, você vai ser sempre para ontem. Você vai estar sempre com o seu prazo apertadíssimo. E o nosso maior vilão aqui, né, falando em edição, é prazo. Edição tem um problema de prazo versus o tanto de conteúdo que a gente tem. Mas falando sobre hard news, efetivamente, sem dúvida, você tem que pensar que o que você precisa é entregar, né? Então, você tem que entregar uma matéria muito bem montada, que o seu público final, o telespectador, entenda a mensagem que você está passando. É fundamental a gente partir sempre do pressuposto de entender quem está assistindo, né? Quem está vendo, que é o nosso receptor, falando aí sobre teoria da comunicação. Se essa pessoa não entende o que você está falando, você não tenha dúvida nenhuma que a gente precisa repensar a forma de contar essa história, essa narrativa. Então, falando de hard news, Edwin, sem dúvida alguma, a gente precisa colocar agilidade em primeiro plano. E hoje em dia, já há muito tempo, na verdade, que existem softwares que são específicos para edição de notícia, né? Então, eu posso citar aí o guarda-chuva da Avid, por exemplo, você tem o Newscutter. E é muito interessante, basicamente, eles trabalham... você pega uma matéria que vai falar sobre acidente de trânsito, por exemplo. Você tem lá o off do seu jornalista, você já tem a estrutura dela colocada no seu canal de áudio ali rapidinho, e você tem que ter um banco de imagens onde automaticamente, quando você fala lá acidente de trânsito, ele já te dá uma opção, porque basicamente, aqui a grosso modo, tá? Vou fazer uma licença poética, você precisa cobrir o off do jornalista.
né? E é óbvio que você precisa estar com essa direção, já essa coordenação e esse fluxo de trabalho já muito bem estabelecido a partir de um banco de imagem. Então, se a sua matéria é sobre acidentes de trânsito ou sobre parques temáticos ou sobre jardim zoológico ou qualquer outra coisa, né? Você tem que ter ali o seu banco de imagem voltado para isso. E aí você como editor, eu volto a dizer que aqui o editor, eu coloco aqui os nossos colegas, né? Todo mundo é importante, mas o editor em si, ele tem o poder real, né? Por isso que a gente fica fechado ali na salinha, a gente tem o poder real de decidir efetivamente qual é a condução da linha narrativa desse nosso conteúdo. Então você precisa ali, de fato, ter à frente a qualidade versus a agilidade. Que interessante, Marcelo. E é com autonomia? Como que funciona isso? Eu diria que isso varia muito, na verdade, né, Carol? Mas se você, logicamente, se você está começando, se você é um profissional novo na emissora, né, nesse canal de comunicação, sem dúvida nenhuma você vai ser assistido, mas a partir do momento que você já tem aí uma larga experiência, que você entende qual é a linha editorial que a empresa vai seguir, né, e os seus superiores já te deram esse entendimento, você tem quase total autonomia aí, né? Sempre tem que passar por um crivo, né, da linha editorial, que isso é normal, né? Isso, sim, não tem a ver com nenhuma das questões de cerceamento de opinião, é linha editorial. Você vai estar alinhado a isso, sem sombra de dúvida. Então, é quase 80% aí de autonomia, como você falou, né? Interessante. Vou trazer mais uma... Fala, Marcelo, pode falar. Eu ia dizer que o trabalho, isso fica aqui padrão para tudo que eu vou falar. Não se faz um conteúdo audiovisual com uma pessoa sozinha, com um profissional envolvido. Sem dúvida nenhuma, todos os profissionais são envolvidos, envolvidos são importantíssimos, são fundamentais. Então, no caso da linha criativa, né, se você, o editor, que é o que está lá, de fato, operando o equipamento, e não só operando, mas dando a linha narrativa, sem dúvida, sim, alguma, ele precisa ser assistido de um outro profissional para validar mesmo, de fato. E a troca, né? Quando você troca, é sempre importante. Sim, mas ele está aí na linha de frente, né? Sem dúvida. Se tem que dizer quem é a linha de frente, é o editor, sem dúvida alguma. Deu uma dor de barriga em todo mundo, é o editor que tem que botar no ar ali. Legal. Olha só, o André pergunta sobre software, Marcelo, que você usa. Legal. Essa pergunta é super vasta, André. Na verdade, eu sou da seguinte opinião. O mais importante, você como editor, é você saber o que é que você quer fazer, como é que você quer construir a sua linha narrativa. Então, se você quer contar uma história de amor, uma história com narrativa mais lenta, que vai envolver, ou se você quer fazer um clipe, enfim, a grande importância aí é você, editor, dominar a linha narrativa que você quer seguir. É óbvio que é importante você saber que software que você vai usar, mas se você sabe que história que você quer contar, você consegue contar esta mesma história em diversos softwares. Legal, né? Falei, mas não disse. Eu uso muito o Avid. O Avid é um software de edição que eu costumo chamar ele de parrudo, né? O meio fala muito sobre ele. Ele é um pouco burocrático, porque ele tem aí uma característica que difere rapidamente dos outros softwares de edição, onde você tem que importar o material, quer dizer, você ao clicar e jogar esse material para dentro da sua edição, de fato você tem que converter esse material, então ele é um pouco chato no início, mas ele te dá uma segurança por gerenciamento de mídia gigantesco. Aí você vai dizer, então, qual é o benefício de um para o outro? O Premiere, por exemplo, que é um software que faz a frente muito grande, tem o DaVinci, que além de cor também edita, você também pode editar no After, mas aí vai dizer que não é edição, e de fato não é, você também pode fazer, mas não é. Né, você tem aí o Final Cut 10, que ainda está sobrevivendo, existiu o Final Cut 7, a gente pode falar mais sobre isso. O Avid, ele é muito interessante, mas ele tem essa burocracia, né? Mas o Premiere, ele é interessante para quando você vai fazer edição que a gente chama stand-alone, que é quando você edita sozinho, você não divide a sua estação de trabalho nem o seu projeto
com outras pessoas, porque ele é ágil. Você clica e arrasta ele para dentro da sua BIM, você já está trabalhando. Você tem como trabalhar multiformatos. Então, eu posso pegar um material bruto do meu celular, misturar com a minha Red, misturar com a minha GoPro, e você tem lá multiformato, você tem lá vários frame rates, você tem lá vários codecs diferentes, né? Quatro, enfim, você consegue misturar tudo isso. No final, quando você acabar de editar, é que você vai ter ali um gargalinho para poder exportar esse material. Então, o Avid é muito interessante quando a gente está falando de televisão, porque tem ali um monte de fluxos de trabalho que são importantes seguir, e você tem a facilidade do Premiere. Eu sempre gosto de falar dar esse exemplo, onde você tem, edita-se muito filme, cinema, de fato, em Avid, mas também edita-se muito filme em Premiere, sem sombra de dúvida. Por isso que eu volto a dizer o que eu falei no início. A grande sacada é você saber o que você quer fazer. Né? Lógico, você vai ali, como a gente costuma dizer, no meio, catar milho um pouquinho ali, né? Demorar um pouco mais para clicar e aprender. Mas eu gosto dos dois. Eu gosto tanto do Avid quanto do Premiere. Eu acho que ele é bem interessante e cada um tem as suas características. Muito legal. Ainda sobre isso, Marcelo, o José pergunta qual o melhor programa ou app para quem é iniciante? Legal, José Ilan. Aqui a gente divide também de várias formas, né? Por que eu digo isso? Porque você pode pegar um Premiere Rush, por exemplo, que é um aplicativo de celular, e você consegue editar, né? Então, tudo depende de qual é o nível que você quer começar. Eu diria, se você quer efetivamente ingressar nesse mercado, como até o próprio teaser que a IBAC colocou aqui no início para falar sobre os seus cursos, eu diria assim, de bate-pronto, vai para o Premiere. O Premiere hoje em dia é o software mais completo para que você possa trabalhar com tranquilidade e fazer as suas criações desde o conteúdo, eu vou chamar simples aqui, mas eu não acho que ele seja simples, que é o seu conteúdo caseiro, na verdade, né? Eu digo simples porque você não tem aí cliente envolvido, você não tem aprovação, né? Você não tem aí a veiculação, que é muito importante. Então, eu iria para o Premiere, mas você tem aí o Final Cut, como eu já falei, você tem aí até os softwares da Movie Maker, enfim, né? Mas eles fogem um pouco do escopo se você está querendo trilhar uma carreira um pouco mais profissional ou se você está querendo ser um entusiasta mais, né, um pouco mais experiente, aí eu diria. Muito bom. Legal. Saudade do ao vivo. O pessoal super interagindo no chat, Marcelo, também. Legal. Vou trazer mais uma pergunta agora da Isabela. Atualmente, qual seria o melhor país para adquirir uma boa experiência em edição de filmes para quem finalizou a faculdade? Legal, Isabela. Se você for pensar rapidamente por demanda, né, eu diria Estados Unidos, porque os Estados Unidos é a grande hegemonia cultural em relação aos seus... ao seu conteúdo e tudo que eles passam através dos filmes. Mas ali, até nisso, você tem uma narrativa que ela é muito similar, uma estética muito similar, e hoje em dia, se você falar de edição de filme, a gente fala hoje em dia muito aí dos filmes de super-heróis, que eles tomam conta massivamente do que a gente está falando, mas isso depende um pouco de qual é a linha que você quer ir. Eu diria até que o Brasil continua sendo um lugar, mesmo com toda aí a nossa realidade, as nossas dificuldades, sem sombra de dúvida. Estados Unidos é legal, eu vou falar aqui da Índia, apesar da gente ter um pouco de ainda desse conceito de Bollywood, que a gente faz essa brincadeira, mas sem dúvida nenhuma a China cresce muito na criação do seu conteúdo, né, das suas histórias, que é muito interessante também você levar em consideração. Então, o país em que você pode colocar a sua prática tem muito a ver com a linha narrativa que você quer seguir. A gente conhece aí os filmes franceses, tem uma narrativa muito característica, os próprios filmes ingleses, né, tem aí uma característica muito interessante, e não podemos esquecer de um fator importante que são os streamings, né, hoje em dia, Netflix, que tem um conteúdo, uma produção de conteúdo nacional muito forte e até um pouco fora da curva, saindo aí desse mainstream americano, você tem espaço para séries e filmes franceses, indianos, iranianos, ingleses. Então, se você parar para pensar, você pode perceber que tem bastante, a narrativa aí é bem diferente de cada país. Eu gosto muito, por exemplo, da narrativa inglesa. Eu acho que ela tem uma característica muito interessante, muito típica, quase como se tivesse, de fato, um fog ali, aquele fog londrino específico, sabe?
É muito legal, é muito legal. É muito interessante, que é uma questão cultural mesmo, né? Esse Tem jeito muito de legal. contar, né? Que Não tem como interessante. não dizer que a forma como a gente conta a nossa história, ela está separada do nosso meio em que a gente vive. É impossível dizer. E aí a narrativa se mistura muito com a história, né? Sem sombra de dúvida, a gente tem histórias nacionais muito interessantes, que a gente saca que é um conteúdo nacional, né? Que tem forte a narrativa nacional, mas tem conteúdos que não parecem tão nacionais, mas que é, né? Mas vai falar do que você está querendo dizer. Bom Dia, Verônica, por exemplo, é uma série da Netflix, é um conteúdo nacional, mas ela não tem uma narrativa brasileira, né? Ela não tem uma cara brasileira. Né? Você pega, tem um filme que inclusive é feito pelo pessoal da The End, que é o parceiro da IBAC, eu vou pesquisar aqui no Netflix, que eu assisti, que se não me engano chama O Matador, que é muito interessante, e que é uma narrativa nacional, é isso mesmo, O Matador. É um filme que é Netflix nacional e que é cultura nacional, é muito interessante esse filme, é bem legal, aí coloca na lista para vocês, que é bem interessante. Muito bom. Vou trazer mais uma pergunta aqui do chat, o Charles. Pergunta assim, como você vê o papel desempenhado pelas pequenas produtoras de vídeo no cenário de pós-pandemia? Haverá mais oportunidades? Eu acho que vai ter mais oportunidades, sem sombra de dúvida. Eu acho que a pandemia, para mim, foi um grande catalisador de vários processos aqui, de home office, gravação remota, webinars como esse que a gente está fazendo. Isso é mais do que uma realidade, ele já veio para ficar. Eu acho que o grande ponto de atenção aí é a gente entender que, como qualquer mercado, a gente vai atingir um ponto de saturação disso, e aí a oferta, a demanda, tudo isso, a gente, né, a oferta de demanda e procura, a gente vai ficar entendendo que, em algum momento, isso vai saturar. E, como todo mercado, a gente precisa entender qual é o nicho que a gente pode atuar, né? E isso, sem dúvida nenhuma, as pequenas produtoras... E aí eu vou dar um questionamento aqui, vou botar uma pulga atrás da orelha. O que é ser uma pequena produtora, né? Porque, justamente por causa dessa difusão aqui de equipamento e das possibilidades, às vezes a gente se impressiona com as grandes produtoras que são pequenas produtoras. Posso Sim. falar mais sobre isso mais para frente. Então, sem dúvida nenhuma, as oportunidades vão aumentar, mas eu acho que é legal estar antenado e prestar atenção para onde a gente vai. Né? Então, montar hoje em dia uma produtora contando com isso, até porque a pandemia acho que ainda vai durar um tempo e não é o foco aqui, mas isso uma hora vai acabar, de fato, e a gente vai encontrar esse novo normal. Né? Então, vamos entender como isso vai ficar. Tem que tomar cuidado com esse pico aí de mercado para não saturar. Sim. Já que a gente está falando de mercado e dessa relação das produtoras, Marcelo, sobre ser freelancer e ser empregado, né? Trabalhar fixo, né? Como que é isso para o editor de filmes, assim? Qual que é a tua experiência em relação a isso? Legal. A gente costuma chamar, às vezes, de frixo, né? O frila fixo. Acontece Ótimo. Muito no mercado. Acontece muito no mercado... Porque falando, por enquanto, né, sem separar, por enquanto, assim, se você está falando de audiovisual, você tem editor, né? Independente se você tem um ao vivo ou um gravado, você tem, isso vai passar na mão de um editor de qualquer Perfeito. Jeito. Então, é uma parte da cadeia que sempre vai existir, de qualquer forma. Existem aí suas particularidades de um editor que trabalha em televisão ou contratado e o editor que é o freela. Eu diria que o editor que é freela, ele precisa ter uma atenção muito maior em várias áreas diferentes, como um profissional, que um editor em televisão não precisa. Afinal de contas, o editor freela, ele precisa ser a contabilidade, ele precisa ser o financeiro, ele precisa ser o RH dele mesmo, ele precisa ser a parte comercial, né? Então, ele acaba sendo uma mini empresa, uma vez em que o editor de televisão ele está lá contratado, CLT ou não, né? Eu fui muito tempo editor freela fixo, né? Ele vai trabalhar na emissora, tem um horário de entrada, um horário de saída, e depende um pouco dele, essa proatividade dele, querer crescer, né? A ambição saudável dele de querer crescer. O editor freela, não, ele precisa o tempo inteiro estar pensando em fechar um projeto e entender que ele já tem que estar pensando no próximo, né? Se ele quiser criar uma entre safra ou entre jobs, como se diz muito, fica a cargo dele, conforme o planejamento que ele faz. Então,
O editor freela precisa correr mais atrás, mas ao mesmo tempo ele tem uma autonomia, uma decisão muito maior sobre a carreira dele, né? Se ele estiver confortável, ele pode escolher que job que ele quer se encaixar, né? Que trabalho que ele quer fazer, né? Eu quero pegar, putz, essa série é super interessante, para mim é legal para o meu currículo. Essa eu quero fazer, não, esse aqui não é tão interessante, eu estou a fim de descansar um pouco, não vai agregar muito para mim, eu escolho passar para frente, sabe? O editor de televisão, não, ele está lá trabalhando para aquele programa, ou acaba aquele projeto, ele se encaixa em um outro, mas ele está dentro de um grande guarda-chuva que é a emissora. De uma engrenagem ali, né? De uma engrenagem, Carol, perfeito, sim. Uma engrenagem. Né? Ele é um especialista naquilo, mas ele não tem muito, ele acaba ficando muito, ele é um especialista naquilo, mas talvez ele não consiga olhar muito para os lados, né? Sim. Depende um pouco da característica de cada editor. Tem muito editor de televisão que eu não tenho dúvida nenhuma que se tirar ele dali e colocar em outro lugar, eu tenho essa né, grandes amigos nisso, tira ele de televisão e coloca ele para fazer longa-metragem, talvez longa-metragem seja um péssimo exemplo, mas fazer uma série, ele vai fazer com a mão nas costas, como a gente diz, entendeu? Sei. Tem tanta pergunta legal aqui que eu tô com uma... Muita. De todas. Muitas. Deixa eu trazer essa aqui do Rodolfo. Olha, o que você mais gosta de editar? Legal. Curta, média, longa, videoclipe, institucional, matéria jornalística e por quê? E o que você mais odeia? E aí eu já emendo numa pergunta que é: qual que é a tua rotina de trabalho aí? Legal. É muito interessante essa pergunta, Rodolfo. O que é que eu não gosto, né? O que eu mais odeio, né? Eu fiz muito programa de talk show, né? Muito programa de auditório. Eu estava conversando com a Carol um dia desses a respeito de como a gente ia montar isso aqui. E o trabalho do editor de televisão, basicamente, né? Não quero nivelar por baixo, mas basicamente o trabalho de um editor de televisão não pode aparecer, né? De um programa de auditório, né? Se você está lá num programa e percebe que teve uma edição, é ali que a gente saca que o trabalho do editor, infelizmente, acabou aparecendo. Então, porque, assim, você tem que tomar cuidado quanto tempo, se o seu artista falou alguma coisa que não era para falar, porque não era legal, porque parou a gravação, e aí você tem que fazer com que aquele programa de auditório pareça natural. E aí aquela história do gravado com ao vivo, é quase como se desse a sensação de que você está assistindo aquilo acontecendo, assim, ao mesmo tempo, ao vivo, de fato. Então, quando a nossa ideia do editor ali de um programa de auditório é fazer com que aquilo flua da melhor forma possível. E aí, a história vai longe, mas o apresentador subiu na plateia e desceu, mas aquilo não funcionou, eu tenho que cortar aquilo e tem que parecer que não existiu. Então, eu tenho que tomar cuidado para que, se alguém daqui 40 minutos depois fez uma referência que o camarada subiu na plateia, eu tenho que estar ligado. Então, assim, eu acho que não é que eu odeio, mas é que tem particularidades que às vezes fazem com que o fluxo criativo de fato não flua, né? E sem sombra de dúvida, você editar um longa, editar uma série, você editar dramaturgia em geral é interessante, é gostoso, porque você tem que se envolver com aquela história, né? E aí você tem que tomar cuidado com aquele distanciamento, porque às vezes você está editando um material que você não se identifica. Mas você tem que editar ele como um grande profissional e seguir. Então, eu gosto muito de editar dramaturgia, de participar. Sem dúvida nenhuma, programa de humor é uma delícia de fazer, porque, de fato, eu continuo me divertindo, né? Continuava na época que eu editava. Eu continuava me divertindo enquanto editava. Muitas vezes eu continuava dando risada da mesma piada, sozinho na ilha de edição, quando eu assistia, checava e editava. E aí é que a gente vê a força do humor, né? Mas cada um tem as suas características. Rodolfo, sem sombra de dúvida, o clipe é muito legal, porque ele é frenético, ele tem uma característica muito interessante de ter uma questão de experimentalismo muito forte, né? E quer dizer, experimentalismo não se confunde com não sei o que eu estou fazendo, né? Sim. Mas muitas vezes você sabe que você está experimentando, e isso funciona, né? Eu acho que Hard News, como o Edwin perguntou lá mais cedo, e você estava citando, Rodolfo, eu acho que aí tem uma coisa que eu não me identifico muito, porque é realmente uma correria. A gente costuma chamar de pastelaria, né? Você vai lá e você faz pastel, carne, queijo, pizza. Você tem uma forma, né? Uma forma de fazer sempre isso. Então, quando isso entra nos eixos, vira uma pastelaria, a gente sai fazendo isso quase que naturalmente, né? Sim.
Então tem aí as suas características, cada um deles. E, Marcelo, atualmente, a tua rotina de trabalho aí, transitando Legal. Entre esses formatos, como que é? Hoje em dia eu tô muito mais ligado, e eu acho que isso é uma condição quase que natural, né, para você, como crescimento de carreira, né, eu falo um pouco mais sobre isso, mas hoje em dia eu tô migrando entre atendimento e diretor de cena, de fato, por conta, muito mais como diretor de cena, muito mais por conta da minha experiência com edição, né, que a gente, o editor tem a capacidade de olhar o que é que não deve ser feito numa gravação, né? Ele, de fato, ele está em contato com todo o material bruto, né? Então, e o diretor de cena, sem sombra de dúvida, está intrinsecamente ligado com a edição e a pós-produção desse conteúdo que foi captado. E eu não vou largar esse osso tão cedo, porque eu adoro editar, já falei que para mim é uma grande terapia. E eu sinto que está ligado, né? Então, eu transito entre fazer as gravações externas, né, e acompanhar a gravação, e definir equipe, definir estratégia de narrativa, e aí depois que eu saio dessa captação, dessa gravação, eu acompanho todo esse trajeto da edição até a entrega para o cliente desse produto final, assistindo a matéria, dando lá os meus palpites, e vendo quais são os inputs do editor, de fato, que trabalham comigo aqui nessas dobradinhas que eu faço na produtora, né? A gente tem 3, 4 editores diferentes e eu lido cada hora com um, acompanhando esse processo. É uma delícia, eu adoro. Eu não larguei mão e fico aí envolvido com isso, acho que acho muito interessante. Muito bom. Olha só, o Rodrigo pergunta: qual foi o trabalho em que você, como editor, pode contribuir melhor com a sua criatividade? Sei que muitas vezes não há espaço para ser artista nesse meio, é só seguir o roteiro. Legal. Rodrigo, eu falei um pouco sobre essa história de narrativa, e por incrível que pareça, cansei de ver, falando de televisão e também das produções que não são de TV, né, produções de documentário e tudo mais, por incrível que pareça, tem mais roteiro que a gente saca que não funciona na edição do que parece. Isso quer dizer que a gente como editor, pode sim arregaçar as mangas e colocar a nossa cara nesse conteúdo, principalmente pelo que eu falei agora um pouco antes. A gente tem acesso ao conteúdo bruto, por completo. Então, eu trabalhei muito em reality show, onde o roteirista, que é fundamental, pelo amor de Deus, nunca vou dizer aqui que não, ele vem com essa linha narrativa que é fundamental, porque senão isso vai virar um caos na ilha de edição, mas ele vem com uma linha narrativa onde ele me conta qual é a história que ele quer contar. Ele fala: olha, Marcelo, a nossa história hoje é acordei, tomei café da manhã e saí. Essa é a história que ele quer contar, ele me dá os pontos, muito legal. Só que a hora que eu entro em contato com esse material, né, que eu pego e recolho esse conteúdo, eu olho para aquela estrutura e eu vejo que o roteiro que o meu roteirista, que viu aquilo acontecer e tentou contar, a hora que eu vejo, que eu ligo essas cenas, eu saco que ele não tem uma ligação tão clara quanto parecia. E mais, eu consigo ver que tem algumas pinceladinhas ali que eu ajudo a contar aquela história, ou eu consigo dizer para ele: o que que você acha dessa outra história paralela? Se você tiver uma identificação muito forte com o teu roteirista, com a tua equipe, provavelmente ele vai falar: cara, que legal, vamos tentar construir. Pode ser que ele, por questões mil, diga: não, eu quero seguir essa história. Desde linha editorial até o camarada achar que ele não quer que aquele conteúdo seja mexido por outras pessoas. Isso acontece muito. Então, aí precisa de um pouco de tato na parte do editor para que ele possa contribuir ou para que ele possa, como você falou ali, só seguir o roteiro. Então, tem mais, a mão do editor ali aparece muito mais sem nem parecer, a verdade é essa, às vezes. Porque as pessoas assistem, é muito interessante isso, as pessoas assistem, dificilmente o camarada que está assistindo olha para aquilo e fala: cara, eu não gostei dessa luz, ou dessa história, ou daquele... Isso só os diretores, de fato, as pessoas que estão muito envolvidas. Provavelmente você vai ouvir assim: eu não sei, eu não gostei disso. Eu não entendi muito bem, tem alguma coisa que não está legal. Dificilmente a pessoa vai te dizer exatamente o que é. E aí que entra o trabalho do editor de transformar aquilo que ele não sabe dizer o que é em criação de fato, né? E você mudar a ordem das coisas para a narrativa ficar mais fluida. Isso, gente, é só o camarada que está mexendo ali, é só o editor.
Interessante. E esse jogo de cintura que você falou aí em relação ao roteirista, enfim, é uma habilidade que o editor, que você considera importante para o editor ter. Fundamental, fundamental. Eu tenho aqui inúmeras histórias para contar, né? Desde histórias estressantes, porque ao mesmo tempo que é legal a ilha de edição ser o gargalo, funil para o final de toda a produção em geral, né? Ao mesmo tempo ele também é o palco dos maiores quebra-paus que já existiram, porque ou o diretor quer que a linha narrativa seja desse jeito, ou o redator quer que seja assado, ou o pior, gente, é quando a gente descobre que aquela história que a gente quer contar, eu não tenho como contar. Eu não tenho como contar porque não foi gravado, porque não tem, porque não pensou. Então, eu tenho aqui histórias rápidas. Por exemplo, o diretor senta todo pomposo, né, do lado do editor e fala, bom, legal, agora eu quero aquele take aéreo com a pessoa, né, gravando e passando com drone ali. Legal, você gravou? Não. Então, não tenho, né? E aí... ou então a gente colocava muito isso, a gente brincava muito com isso nas ilhas de edição, né, onde a gente tinha um trabalho colaborativo, que era assim, a gente tinha os ditados, né, só editamos material gravado. Se você não gravou esse material, eu não posso editar, né, a gente não tem condição, né. Então, assim, tem que ter muito jogo de cintura, tem que ter um ambiente que seja propício à criatividade, então que ele seja leve, que tenha o bom humor, mas que tenha a responsabilidade e o comprometimento para você executar o trabalho respeitando as hierarquias, os prazos e a narrativa que você quer. Mas eu acredito que um ambiente relaxado e com bom humor é fundamental. Né? Eu tenho uma passagem rápida de um grande amigo meu, um diretor que achei barato, assim, a gente entrou, ele tinha uma característica, ele é um bonachão, adoro ele, mas ele entrou dando aqueles berros, né, vamos entregar, preciso entregar e tal, aquela coisa da pressão e tal, aí eu mostrei a matéria para ele, aí quando acabou a matéria, ele falou, tá muito bom, agora você coloca um pôr do sol nascendo aí. Eu falei, então, não vai dar para colocar um pôr do sol nascendo. Como não vai dar? Eu falei, não vai dar, não tem imagem de pôr do sol nascendo. Aí todo mundo parou, ficou aquele silêncio, aí até entendeu o que é, deu risada, e aí a gente saiu falando que, né, a gente só edita material gravado, de fato, né? Se você não gravou, eu não edito. Maravilhoso. É, tem mais um monte de coisa aí. Ai, vai contando pra gente, tá? O Anderson traz assim, ó. Estamos na era dos profissionais multitarefas. No jornalismo, por exemplo, uma equipe que contava com iluminador, câmera, assistente, motorista, repórter, pode ser substituída por um profissional com celular, né? O editor de vídeos ainda pode focar apenas em edição, ou necessariamente ele precisa trabalhar com criação de gráficos com movimentos, efeitos visuais e correção de cores. Sem sombra de dúvida. Anderson, só a sua pergunta dava para a gente ficar aqui uma semana conversando, principalmente porque eu não tenho a resposta para isso, se eu tivesse estava escrevendo um livro e ganhando muito dinheiro, mas eu acho que tem características que a gente não consegue voltar, e tem coisas, e tem algumas características importantes para que a gente mantenha o fluxo disso. A primeira coisa que eu digo para você é que quem faz tudo não faz nada direito, né? Você tem aí um grande profissional que sabe um pouco de edição, que sabe um pouco de luz, que sabe um pouco de direção, que arranha um pouco no roteiro, mas possivelmente você não tem um grande profissional que é especialista em alguma coisa. Mas, ao mesmo tempo, todos nós, hoje em dia, temos aqui uma emissora de televisão, né, aqui na nossa mão, né? Eu tenho aqui, eu consigo abrir a câmera e fazer uma live, eu consigo editar o meu conteúdo, isso é uma realidade e a gente não tem como mudar isso. Eu acho que o grande lance, é uma pergunta muito similar ao que a gente já nos fizeram aqui, é qual é a brecha que eu consigo encontrar? Ou melhor dizendo, aonde cabe uma pessoa com multitarefa, um profissional com multitarefa, e aonde não cabe isso? Eu diria para você de bate-pronto que em televisão ou nas grandes produções não cabe muito esse profissional, porque é necessário, mais uma vez, que cada pessoa execute com eficácia a sua tarefa, porque a televisão ou as produtoras que têm aí o conteúdo mais dinâmico, ele precisa de uma pessoa que esteja todo dia editando. Ele precisa de pessoas que estejam todo dia gravando. Então, não tem muito essa separação. E aí eu digo que, de novo, fica aí o bom senso de entender aonde que eu sou uma produtora pequena, entre aspas, e que eu preciso ter um profissional multitask, né, multitarefa, ou a que momento que eu posso começar a realmente delegar.
Porque, assim, invariavelmente, quando você tem um profissional específico fazendo aquele trabalho, sem sombra de dúvida que ele vai fazer melhor. Né? Então, se eu tenho um iluminador no set que ele só está... Só é ótimo, né? Ótimo, né? Mas que ele está preocupado só com luz, só com áudio, só com direção, só com câmera, sem sombra de dúvida que ele vai ter aí um desempenho melhor. Mas isso quer dizer, então, que eu tenho que ter 15 pessoas num set onde não cabe? Não. Acho que cabe o bom senso da gente entender que, olha, aqui dá para ir pequenininho, a minha margem, né, eu estou cobrando esse trabalho de fato, a minha margem não é tão grande, então vai com uma equipe mais enxuta. Invariavelmente, você vai aprender mais quando você faz um pouco. E aqui é tentativa e erro. Né? Eu acabei não falando isso no início, mas não necessariamente a gente precisa... Vão me matar aqui, mas eu não preciso fazer uma faculdade, de fato. Né? Eu estava conversando com a Carol mais cedo, não somos médicos, engenheiros, que eu preciso fazer cálculo, que se eu fizer cálculo, a ponte cai. Lógico que a gente tem, sem sombra de dúvida, por favor, não me entendam mal, a gente tem, sem dúvida, a necessidade da regulação da profissão, a gente precisa de profissionais capacitados, mas por conta aí da disseminação de tecnologia, e até mesmo como a pergunta foi colocada, fica difícil a gente correr contra uma realidade de mercado, né, Carol? Sim, com certeza. Tem que ir junto, né? Caminhar junto. Não adianta você remar contra a maré. Se você remar contra a maré, você vai chegar sozinho do outro lado e não tem ninguém, nem você, nem colegas teus e nem mercado, né? Então, sim. Tem que tomar um pouco de cuidado. Sua pergunta vai longe, mas tem que tomar um pouco de cuidado. Sim. Olha só, Marcelo, a gente tem várias perguntas sobre dicas para quem está começando. Então, eu vou fazer um compilado aqui e trazer isso para você. Né? Que dicas aí você traria para quem está querendo começar na carreira, principalmente para jovens? Aqui tem vários jovens escrevendo e perguntando como Legal. Começar. O André falou que só editamos material gravado, depois eu conto mais uma sobre esses ditados que a gente tinha. A primeira coisa que eu digo, que eu acho que é fundamental, isso se aplica um pouco a quase todas as áreas, é estudar. Estuda. E aí o que a gente tem que levar a nosso favor, por conta da nossa área, estudar, por incrível que pareça, é quando você está assistindo Netflix, quando você está assistindo novela, quando você está assistindo jornal, quando você está assistindo programa de auditório, quando você está assistindo o seu clipe no YouTube, quando você está assistindo aquele conteúdo no seu celular, tudo é referência. Tudo. Uhum. Eu falei para a Carol sobre isso. Mas o que você tem de referência? Gente, tudo é referência. Isso aqui que a gente está fazendo hoje é uma referência, porque isso aqui não deixa de ser uma mídia, né? Óbvio que tem aí as suas particularidades, mas a gente está trocando conteúdo. Tem um emissor, um receptor, alguém fala, e aqui a gente até inverte essas coisas, né? Essa relação. Vocês são os receptores, mas vocês também são os emissores quando vocês fazem pergunta. Então, tudo é referência. E aí, a gente é que precisa, nós como profissionais, entusiastas, como pessoas que querem estudar, precisam aproveitar e entender que a gente troca a nossa chavinha e a gente não assiste mais tudo isso que a gente assistia antes com a mesma cabeça. Porque você pode pegar uma referência, vou fazer uma aqui bem bestinha, eu posso pegar uma referência do Bob Esponja e colocar num filme, num longa-metragem. E isso não vai funcionar? Vai funcionar. Então, tudo é referência. Aí eu posso fazer aquele meme do Capitão América, não é a mesma coisa, mas aquele meme do Capitão América que ele, né, entendeu a referência que foi feito porque ele estava fora do contexto há 70 anos lá, porque tudo pode virar referência. Quando o outro lado entende que você buscou a referência, pode ter certeza que o seu trabalho foi reconhecido e que você ganhou um check ali para você, com certeza, sabe? Tipo, o cara saca que você entendeu de onde veio a referência, parabéns, sua missão foi cumprida. Então, tudo é referência. Estudar, prestar muita atenção, de novo, né, aproveitar o fato da gente ter aí a disseminação da tecnologia muito, muito clara na nossa mão, né? Eu tenho aqui na minha mão, e tanto faz a marca do meu aparelho de telefone, ele grava 4K. Aí você vai dizer, poxa, mas eu vou gravar com o meu celular? Sim, sem sombra de dúvida. Você pode treinar enquadramento, você pode treinar ângulos de câmera, você pode treinar fotografia, né? Aqui o seu telefone tem a qualidade suficiente para que a gente possa, sim, sem sombra de dúvida, entregar um produto de qualidade para o nosso cliente. Tudo depende de para onde vai, né? Eu não vou passar, não vou não. Mas não necessariamente você vai passar no cinema, na grande telona, um conteúdo no celular. Até pode, sem sombra de dúvida. Os iPhones que estão aí não me deixam mentir. Mas se você for fazer um conteúdo para a internet,
para a rede social, sem sombra de dúvida que o seu celular está de bom tamanho. Ótimo, muito bom. E agora, para a gente encerrar esse primeiro bloco, vou te perguntar, Marcelo, que quero muito que você conte histórias a respeito dessa pergunta, hein? Quais cuidados não podem faltar durante as filmagens para que a vida do editor não se complique? Lindo. Eu vou começar dando um dos ditados, né, que a gente colocava quando a gente editava os realities em televisão. E reality, assim, os reality shows, né, eles, é uma equipe que não para, uma engrenagem que funciona, de fato, 24 horas, o tempo inteiro, todo o setor. Isso é uma loucura, né? É uma loucura. Eu brinco que eu vou chegar lá, calma. O editor, a equipe de reality show é como você faz aquele luta livre, né? Você está lutando, o cara está lá tomando aquela chave de braço, ele estende a mão ali, deixa eu fazer minha câmera, ele estende a mão, a outra pessoa bate, ele sai e entra outro exatamente naquela mesma posição que estava, troca, é assim, é uma engrenagem que não pode parar. E aí um dos ditados que a gente tinha era: fizemos um pacto com Deus, ele não edita e nós não fazemos milagre. Porque as pessoas acreditam, de fato, que a edição, que o editor consegue fazer milagre. Aí eu volto a dizer, de só gravamos material captado, né? E aí, o que eu estava falando, que acho que você tem aí uma migração da edição para a direção, é porque, de fato, se o editor for um profissional que esteja interessado nisso, em evoluir ou em migrar e ir para uma direção, ali é o melhor lugar para ele poder olhar e descobrir como é que não deve ser feito, né? Então, assim, basicamente, você vai contar uma história com três pessoas envolvidas, né? É um diálogo entre três pessoas. Eu preciso de pelo menos 3-4 câmeras, porque eu preciso da câmera que fica fechado com numa pessoa, eu preciso ter uma outra câmera fechada na outra pessoa, e a gente precisa ter definido que temos um apresentador, ou pelo menos aquele que conduz, como a Carol aqui. A Carol é a condutora desse nosso bate-papo. Sem sombra de dúvida, aquela câmera tem que estar nele. Você fala: pô, Marcelo, mas você está falando de direção? Sem sombra de dúvida. Se o editor, na hora que for montar esse bate-papo, ele não tiver muito opção de corte, a gente começa a entrar em uma linguagem que funciona muito bem, que é aquela câmera que você dá o scale, que você aproxima, como se parecesse que tivesse várias câmeras. Isso funciona super, é uma linguagem que está certo, mas sem sombra de dúvida, isso provavelmente apareceu de uma necessidade de corte, e onde esse camarada, esse profissional editor, não tinha para onde sair, né? E aí o gargalo também, de novo: se eu faço uma captação em 4K, né, que é grande assim, vamos dizer, e a minha saída é em Full HD, este gargalo que se forma, eu consigo transformar isso em cortes menores, fazendo retratos onde eu consigo aproximar a minha imagem. Então, se você for um bom observador, você vai descobrir o que é que você precisa ser feito lá na captação para que você não faça, que você facilite a sua vida. Vou dar um exemplo bem bobinho aqui, para quem já edita, vocês sabem. Aquela história da claquete, né? Para que diabo serve a claquete? Ela serve essencialmente para você sincronizar, essencialmente, mas ela tem algumas outras funções, mas essencialmente para você sincronizar a gravação do seu som com a sua imagem, porque o cinema sempre fez muito mais isso que a gravação independente de áudio e vídeo. Uhum. Eu preciso de elementos para sincronizar. Hoje em dia a gente sincroniza com waveform, através da onda sonora, você tem plugins ali em qualquer software de edição básico para você fazer, mas antigamente não tinha. Então eu sincava, o camarada lá, o editor, de fato sincava na mão, e aí ele tinha a batida da claquete, onde ele tinha visualmente a hora que uma encostava na outra, e por isso que ele tem aquele rachurado de cores, e você tem o barulho dela que bate, e aí você tem a onda sonora e o tec que ela faz. Então, isso, por exemplo, se você não bate claquete e você deixa para o seu editor sincar, você pode colocar mais 1-2 dias ali, dependendo do volume de material bruto que você gerou, você pode dar um tempo para ele só para sincronizar esse material, né? Você precisa ter organização de captação, você precisa ter a ordem do dia muito bem definido, você precisa ir para o seu set sabendo o que você vai gravar, porque se você chegar lá, sim, sem saber o que vai gravar, sem sombra de dúvida, o seu editor vai demorar muito para entender o que é que você quer fazer. Então, é uma cadeia. A relação do editor com esse momento de captação, Marcelo? Você sempre está sabendo o que vai ser captado?
Não está sempre sabendo, mas quanto mais próximo, melhor. Mas aí tem muito a ver com a dinâmica de cada empresa, porque eu trabalhei em emissora de televisão onde o editor participava, eu como editor efetivamente participava da gravação do programa de fato lá, assim como teve trabalhos em produtoras ou em emissoras em que eu não participava, simplesmente eu chegava lá no dia, tinha uma papeleta, né, como a gente chama, dizendo o que é que tinha que cortar, com anotações e tudo mais, e simplesmente eu seguia aquilo e eu não participava. E aí eu acabava descobrindo depois o que é que eu precisava para editar aquilo que estava me pedindo, né? E daí começaram a gerar essas brincadeiras que eu estou falando, porque eu descobri que eu não tinha, né? Sem sombra de dúvida, quanto mais todo mundo participar, melhor, mas a gente não pode deixar que cada profissional deixe de executar a sua função, né? Se eu tirei o editor para participar de uma gravação, ele tem um monte de coisa para editar, isso vai atrapalhar na engrenagem. Então, precisa ter esse bom senso. Muito bom. Marcelo, vou conversar um pouquinho mais com o nosso público agora e já te chamo para a gente seguir. Continuem fazendo suas perguntas, que ainda dá tempo, tá, gente? Não vai dar tempo de Obrigado. perguntar tudo, infelizmente, porque tem muita coisa, mas a gente vai priorizando os comentários e as perguntas de vocês, tá bom? Então, Legal, estou até por já, aqui. Marcelo, tá Obrigado. bom? Te chamo. E para quem chegou, gente, com esse webinar já começado, nós estamos aqui com Marcelo Martins, que tem mais de 20 anos de experiência em televisão, produtoras, produzindo, editando, coordenando a pós-produção de programas de TV em diferentes formatos, desde talk shows e realities a programas de humor. Então, se você tem vontade de conquistar grandes oportunidades profissionais no universo da edição de filmes, você precisa conhecer o curso online da EBAC. Nele, você vai aprofundar seus conhecimentos muito além das ferramentas dos softwares. Ao fazer esse curso, você vai ser um editor criativo, com conhecimentos adicionais e muitas referências para criar vídeos em formatos de web e longas, saindo na frente de demais profissionais no mercado. Então, dá uma olhadinha no que o curso oferece para você. Então, você vai aprender na prática a usar as funcionalidades do Adobe Premiere Pro para utilizar os recursos nos seus projetos pessoais e profissionais. Você também vai conhecer o Adobe Media Encoder, Lumetri Color Panel, Premiere Pro e Adobe Audition. Você também vai compreender a importância do storytelling na edição de filmes, montando suas timelines de maneira eficiente para contar uma boa história nos seus vídeos. Vai dominar as possibilidades de edição e adaptação de cortes, efeitos e narrativas visuais, pensando na plataforma de veiculação do seu filme, tomando as melhores decisões para produzir curtas ou longas metragens, séries, videoclipes, campanhas publicitárias, vídeos para redes sociais e muito mais. E você vai desenvolver uma percepção crítica e ampliar seu repertório com muitas referências profissionais para entender como pensar o corte, o ritmo e os demais recursos da edição. Vai passar pelo processo completo de edição de um filme, desde a avaliação do material bruto até a entrega final. E você vai aprender como preparar e salvar arquivos de maneira correta, organizada e profissional, para que os demais integrantes da equipe possam receber seu material editado e trabalhar em outras etapas da pós-produção. Então, não fiquem aí passando vontade. Chegou a hora da gente falar da nossa oferta exclusiva, especialmente para vocês que estão acompanhando aqui esse primeiro dia da maratona conosco. Então, oferecemos um super desconto no valor de 50% do curso para você começar já a sua carreira em edição de filmes, tá? Basta clicar aí nesse botãozinho vermelho, escrito clique aqui na tarja verde que aparece em cima da nossa apresentação, e não se preocupem que esse clique não inscreve você automaticamente no curso. Ele garante o desconto e é apenas um cadastro para a gente seguir aí em contato com você. Tirar suas dúvidas sobre a EBAC, sobre a carreira, sobre o curso, antes de você tomar a sua decisão, tá? Mas esse link expira em poucas horas, então aproveitem, tá? Vamos lá, Marcelo, chega mais. Vamos continuar esse papo que tá muito bom. Pergunta que, na verdade, Tá tem, eu acho que chegando. tem muito a ver efetivamente com
com edição de fato, né? E eu desculpa não me recordar quem é que fez essa pergunta, mas falando sobre essa multitarefa na pós-produção, na edição, acho que foi uma das penúltimas perguntas que apareceram, sobre o editor desenvolver inúmeros trabalhos aí, né, inúmeras frentes. E falando especificamente sobre a pós-produção, hoje em dia não tem muito, lógico que dá para fazer isso, e eu vou falar essa diferença, mas não tem muito mais como você separar um editor de fato de um motion, né? De uma pessoa que faz motion, de um profissional de motion. É um outro artista, sem sombra de dúvida, é um outro profissional, tem a sua especificidade, né? Mas sem sombra de dúvida, se o editor também conhecer sobre motion graphics, que é After Effects, que é efetivamente criar as animações, eu diria que ele tem aí uma diferença no mercado para oferecer esse serviço junto, porque invariavelmente o profissional vai pegar esse material e mandar para alguém fazer efetivamente motion graphics. Então, neste caso, você tem como fazer as duas funções, mas é importante dizer que são duas funções efetivamente. Sim. Tá? Não é uma pessoa só. Dá para a mesma pessoa desenvolver duas funções diferentes. Mas, por exemplo, as emissoras de televisão, né, normalmente, cada uma tem um nome, mas o editor está separado do departamento da criação visual ou da computação gráfica, e aí esse bate-papo é fundamental para esse fluxo de trabalho, onde tem um coordenador de pós-produção que faz esse link. Então, eu acho que é interessante ter, mas é importante entender que ele não é o mesmo profissional, são duas pessoas diferentes, são dois profissionais diferentes, mas que, se você souber fazer, é interessante. Perfeito. Vamos seguir aqui com mais perguntas. A Sabrina pergunta assim: gostaria muito de começar na edição, sou freelancer e preciso me aprimorar. Como fazer uma divulgação eficaz? Legal, Sabrina. Independente de você estar começando agora ou não, a melhor divulgação que hoje em dia existe são as redes sociais. Então, você vai para um YouTube, você pode ir para um Vimeo, né? Você vai para um Frame.io. O Vimeo é muito bom para fazer isso. O YouTube, ele também é muito bom, mas eu acho que você acaba se perdendo ali nos algoritmos e você corre o risco de virar mais um. Mas, sem sombra de dúvida, as redes sociais, LinkedIn está aí para isso. Mas mais importante do que você se divulgar é você ter uma boa noção de o que você quer divulgar. E aí talvez venha na primeira parte da sua pergunta, que é se aprimorar. Né? Então, eu diria, aqui a minha sugestão, minha dica é que se crie portfólio ou um portfólio rápido, onde você consiga mostrar que você tem capacidade para fazer clipe, para fazer narrativa, para fazer dramaturgia, para fazer o seu institucional de empresa, que é muito importante, tudo é mercado, né? E que você mostrar que você é um profissional que tem a capacidade de trabalhar em diversos segmentos que o audiovisual te permite, mas que fique claro isso. Porque se você resolver fazer um portfólio onde você quer mostrar tudo, a probabilidade de você não mostrar nada é grande. Eu estava conversando com a Carol e eu vi aí portfólios, eu tenho feito muito isso, portfólios de produtoras pelo Brasil, em que eu não consigo entender o que é o profissional quis mostrar, né? E aí eu posso citar algumas. Eu peguei, por exemplo, o portfólio de uma produtora que o camarada pegou todos os vídeos que ele fez e deu um super fast naquilo, e eu tenho um compilado de 3 minutos, mas que eu mal consigo ver as imagens. Ele fez um portfólio assim, tá lá, ele divulgou, talvez para alguém funcione. Mas, por exemplo, se eu estou buscando uma produtora que precisa ter uma experiência um pouco maior em depoimentos, não adianta ela me mostrar um portfólio de 3 minutos com clipes de eventos que ela cobriu. Isso quer dizer que ela não seja uma boa produtora, um bom profissional? Não. Só quer dizer que eu não consegui ter a referência daquilo que eu preciso. Até porque, no caso de cobertura de eventos, tem uma particularidade muito grande. Eu posso ir lá e cobrir o meu evento e gravar. Eu saio de um evento de 3 horas com 4 horas de material bruto. Você vai falar, poxa, mas é possível? É. E aí depois é que eu descubro o que é que eu vou fazer. E aí eu posso contar a história que eu quiser. E aí eu faço com 4 horas de material bruto, eu faço um clipe de 1 minuto e meio maravilhoso. Só com as melhores imagens, sem sombra de dúvida. Mas será que isso me capacita a ser um bom profissional de gravação? Você pode ser um ótimo profissional de edição, parabéns. Mas eu não consegui ter muito noção
da sua capacidade de captação. Eu posso ter de edição, mas é um conjunto, né, gente? Como eu tenho dito desde o começo, o nosso trabalho está todo amarrado. Né? Uma boa captação, uma boa produção, um bom atendimento, um bom entendimento de briefing, que é aquilo que eu sei o que o meu vídeo vai dizer, se eu sei qual é a narrativa, ele, sem dúvida nenhuma, vai se desdobrar numa boa produção, numa boa captação, numa boa organização de material para começar a editar, e essa parte de organização de material era outro que eu podia ficar aqui mais uma semana falando com vocês, mas que vai influenciar numa boa edição, que, consequentemente, vai ter um bom vídeo final. Independente de qualquer um, se é, olha lá, se é casamento, se é festa de 15 anos, se é um vídeo simples, tudo isso a gente tem que entender que está dentro do bolo de audiovisual. Né? Eu junto muito todo bom. Mundo mesmo, tá? É todo mundo a mesma coisa. Assim, né? Uma coisa de vídeo, eu estou dizendo, né? Sim, sim. E existe esse processo, né? Toda essa cadeia aí. É fundamental. Olha só, você falou sobre produtor, né? A Luciana pergunta assim, conta um pouco sobre a relação entre editor e produtor. Duas linhas de frente, uma lauda em questão e a criatividade do editor. Nesta hora, o que conta para você? Muito legal, já gostei do roteiro aqui que a Luciana colocou, né? Duas linhas de frente, uma lauda, muito legal. A gente tem uma... E aí, me permita, me desculpe se de repente não é muito isso para onde a gente estava seguindo, mas a gente tem um mito de que o produtor ele desenvolve quase todas as funções, né? Até existe, nos Estados Unidos a gente ouve muito falar do produtor, mas na verdade o produtor nos Estados Unidos, ele é o dono do produto, né? Então ele de fato é o produtor. Então a gente tem aqui o produtor, como a gente tem aqui no nosso mercado de trabalho, ele é o produtor que produz de fato, que faz acontecer, né? Vou dar aqui um exemplo bobo, mas, por exemplo, eu preciso sair para captação, que horas que eu chego, eu tenho carro para todo mundo, né? Tem comida para todo mundo, a luz precisa chegar mais cedo ou mais tarde, ou eu preciso produzir uma locação. Esse é o produtor que está lá na linha de frente, né? Ele é o soldado, né, fundamental nesse processo, que está na linha de frente. O nosso diretor tem muito mais... É o showrunner, é isso mesmo que a Luciana está falando. A gente usa muito pouco esse nome de showrunner ou a figura do produtor. Mas tudo bem, acho que a gente estamos falando a mesma língua. Esse conflito existe, Lu, independente de se a gente está chamando de diretor ou de produtor, esse conflito existe justamente por causa dessa concepção de roteiro. Se a gente estiver falando de dramaturgia, isso é uma das coisas que a gente quase não tem muita mudança. Você tem a mudança da fala no set, e aí você precisa fazer essa mudança da fala no set chegar para o editor, né? E aí o editor, ele tem muito o tempo, o timing dele de entender quanto tempo ele tem que segurar aquele take, porque aquele take que está segurando a emoção, né? Eu vou falar um pouco sobre isso, eu tenho uma referência de livro aqui que está separada, né? Depois eu vou mostrar para vocês, mas sem dúvida, esse editor, e aí a gente também pode falar sobre montador, esse camarada é que tem aquele olhar muito de falar, eu acho que essa cena dura 7 segundos e não 12 segundos, né? Que é o tempo de exposição dela. Esse olhar é fundamental. Então, o conflito roteiro e a execução, ele existe quando aquele roteiro não está 100% fechado e quando a gente sente que tem falhas, ou melhor dizendo, não falhas, mas talvez lacunas que precisam ser preenchidas, que eu costumo chamar de cena de ligação. Assim como a gente tem aí o provérbio de ligação numa frase, numa fala, a gente tem, de fato, que ter cenas de ligação. Posso entrar nessa fala da Mariana, que ela acabou de perguntar qual a diferença entre editor e montador, Carol? Claro! Tem a ver com isso que a gente está falando. Mariana, eu entendo que isso, a diferença entre editor e montador vem muito mais da ferramenta que a gente usava para editar. Antigamente, o montador era um camarada que, de fato, cortava o filme e editava, porque ele colava um pedaço de filme, né? E o filme aqui, gente, só para relembrar, era um rolo de filme como de fotografia. Que você tirava a foto, rodava a tua câmera, só que ele era um rolo de filme que rodava, que tiravam 24 fotos por segundo. E aí você ia com rolos que duravam 3 minutos, né, de bruto, ou 5 minutos e tudo mais. Enfim, isso é um pouco de história. Mas o montador era o cara que cortava com a gilete e colava com um durex o fotograma e fazia, ele montava, ele efetivamente montava um filme.
O editor não vem desse processo, né? O editor é um cara que vem de televisão, que ou fazia uma montagem com equipamentos, né? Com corte seco, com abelô, fita e tudo mais. Hoje em dia, você tanto faz o cinema ou a televisão, né? Todo mundo migrou para edição não linear. E aí, algumas pessoas não gostam muito, mas aí depende um pouco de qual é a escola que você veio. Mas todo mundo é a mesma coisa, o editor e o montador. Tá? Eu enxergo desse jeito, tá? Então, só queria aproveitar aqui esse caminho da pergunta da Mari, que eu acho que é interessante. É a minha muito opinião, interessante. Então. Eu também tinha essa dúvida sobre o editor e o montador. Tem um pouco de glamour, tá? Se me permitem, tem um pouco de glamour ser chamado de montador, porque vem dessa escola que eu estou falando, e eu respeito muito isso, porque, de fato, tem uma diferença. O montador de filme, de cinema, ele está mais preocupado com aquilo que eu te falei. Quanto tempo que demora uma cena, né? Quanto tempo eu seguro, porque a pessoa vai, o ator vai começar a chorar, ou então ele não falou nada, mas aquele silêncio é importante para a cena, porque ela serve, de fato, para quebrar a narrativa. Isso, quem tem é o montador. O editor de televisão, ele vem no frenético, né? Ele vem entregar para amanhã e correr. Então, tem uma diferença, né? Mas, sim, no fundo, gente, é quase tem a mesma coisa. Uma natureza ali, né? Parecida. Isso. Muito bom. Olha só. O Rodolfo pergunta assim, quero ter experiência de editar curtas, médias e, por fim, longas. Queria muito ser assistente. Qual o trabalho do assistente? Até onde vai o trabalho do assistente de edição? Muito legal, Rodolfo. Ótima pergunta. A primeira coisa que eu preciso dizer é que, a não ser que você tenha um conhecimento, eu acho que é o teu caso, eu vou falar, mas até que você tenha um conhecimento específico sobre edição e que você tenha a condição de transitar entre várias áreas, eu digo de novo, eu comecei como estagiário de produção, né, em TV. Eu não fazia nada a ver com o que eu executei a maior parte da minha vida, mas eu comecei por ali. Então, é super importante você migrar e passar por várias áreas. Então, por que eu estou falando isso? Porque não acredite que depois que você está pronto com um curso, uma formação, você já vai chegar lá e já vai pegar o longa-metragem, sabe, para editar. Não, eu até acho que não é o teu caso, Rodolfo, eu entendi a sua pergunta. Por que eu estou falando isso? Porque o trabalho de assistência de edição, ele é quase tão importante como o trabalho do editor barra montador. Por quê? E eles trabalham muito em dupla. O editor barra montador, agora eu vou começar a falar assim, às vezes você contrata uma dupla, de fato. Olha lá, olha que legal, ele acabou de falar que começou como Cabo Man. Olha que interessante. Então ele sabe do que eu estou falando, né? Mas o editor e o assistente de edição, eles formam uma dupla, de fato. Por quê? Porque o editor, o assistente de edição, normalmente recebe o material, é a primeira pessoa que recebe aquele material. E quando eu digo recebe, muitas vezes é receber mesmo um HD que chegou ali, que ele pega essa HD e pluga no computador, espeta ali e começa a organizar o material. E aí essa organização já é baseada em como o montador e o editor querem trabalhar, né? Então, provavelmente já tem um combinado ali de forma de trabalho, né, onde o editor já falou para o assistente de edição como ele quer que organize, eu quero que você separe a sonora, a imagem de cobertura, a câmera 1 eu quero que você coloque no lugar, a câmera 2, já existe aí um combinado. O trabalho do assistente de edição vai muito longe e tem a ver um pouco com o que eu falei no início do bate-papo, dependendo do nível da relação e do afinamento ou da afinação que existe entre o editor, o assistente de edição, e o editor, e o trabalho como se, ou o job, como queira, é muito grande a ponto desse editor, desse assistente de edição, quase que montar tudo, tá? Quase que, depende aí do nível de trabalho. Então, vai longe, gente, o assistente de edição vai longe, e vai lá, que é um trabalho fundamental. A gente dificilmente já vai começar como editor, e ser assistente de edição é muito bom. Muito legal. A Marcela falando também sobre início aí na carreira, Marcelo. Estou me formando em jornalismo, estudo audiovisual por conta própria há um tempo e gostaria de seguir na área de edição de vídeos, mas tenho poucos trabalhos no meu portfólio. Teria alguma dica para quem está nessa mesma situação e quer começar a fazer freelas nessa área? Tem sim, me achará, aliás, com dois L's também, né? É. O que eu digo, a grande vantagem, de novo, a grande vantagem que a gente tem hoje em dia, Marcelo, é que a gente pode criar trabalhos.
né? A gente cria trabalhos. O que, que eu quero dizer com isso? Se você, e pelo que você falou na sua pergunta, você tem esse conhecimento, então eu te digo o seguinte: cria um job para você, cria um trabalho. O que, que você quer? O que, que eu quero dizer com isso, Marcelo? Amanhã eu vou sair e eu vou cobrir na parte da manhã um acontecimento no Parque do Ibirapuera. Então, você cria essa demanda. Então, você faz o seu trabalho, você criou um vídeo. E aí, você encara esse trabalho que a gente está criando aqui como sendo um trabalho real, com data de entrega, com comprometimento, com tudo mais. Caso você não tenha essa possibilidade. Por quê? Quando você chegar, qual é a ideia final disso? É criar repertório e criar o teu portfólio. Se você consegue fazer isso, você cria o teu portfólio. Né? É lógico que é fundamental para as empresas e para as pessoas que vão te contratar saber que você fez um trabalho real, é óbvio, porque a relação muda muito, mas é importante que você esteja treinada e que você esteja preparada para cumprir este processo que existe e que vai existir. Então, a primeira coisa que eu te digo é continue estudando, vai fundo, sem sombra de dúvida, pega lá as referências, repertórios, sem sombra de dúvida, cria aí os seus trabalhos e cria um portfólio, né, baseado nesses trabalhos que você está fazendo. Apura o teu olhar, né, aguça o teu olhar para o que você vai, para o que você gosta e para onde você quer ir, sem sombra de dúvida. Vou aproveitar, Marcelo, e emendar nas dicas de portfólio, né, para você trazer assim o que um bom portfólio tem e não, e o que um bom portfólio não pode ter. É. Eu falei um pouquinho lá, né? A primeira coisa que eu acho que a gente precisa fazer é isso. Para quem eu quero falar, né? Então, eu quero atirar no sentido, eu quero ir para videoclipes, eu quero mostrar que eu tenho condição de fazer documentário, eu quero mostrar que eu sei fazer dramaturgia e dramaturgia em geral. Legal. Então, a partir disso, você vai criar o teu portfólio baseado nisso. Poxa, Marcelo, mas eu posso ter um portfólio só e que eu contemple? Pode, e eu até gosto dessa narrativa, porque você quebra justamente com essa linguagem, né? Eu tomo um pouco de cuidado quando a gente enfeita demais o portfólio, né? E aí eu brinco de chamar de enfeitar demais o peru, né? O pavãozão, assim. Você percebe que você não tem muito conteúdo, e aí você começa a colocar... Legal, funciona. Atrai, é legal. Mas o que é que a gente consegue tirar dali depois que a gente espreme esse portfólio e ver o que é que saiu? Então, eu trabalharia criando narrativas diferentes, né? Entender para que nicho, até como a Adriana está falando aqui, para que nicho que você vai fazer, que você quer trabalhar, e fundamental, não adianta a gente querer fazer, abraçar o mundo inteiro. Não faz um portfólio de 10 minutos. Faz de 1 minuto e meio, faz de 1 minuto e 15, né? Se você está consciente, você está seguro de que você conseguiu defender a sua ideia de que você é um profissional capacitado, em 50 segundos você faz. Lembre-se que a gente conta uma história em 30 segundos, que é a média da publicidade, né? Eles trabalham com múltiplos de 15. 15, 30, 45 minutos. Um minuto você fechou Fantástico, você fechou o horário nobre da televisão, Jornal Nacional ou qualquer outro local. Então, um minuto é o suficiente para você contar uma baita história, né? Não tenha, se desapegue um pouco do conteúdo. Ah, mas aquela imagem está muito legal, mas cara, aquilo fez virar um minuto a mais de vídeo. Para pensar e de repente corta. Tem que se desapegar. Olha lá, um minuto no TikTok é muita coisa. Cada vez mais a gente consome mais com menos tempo, né? Então aproveita dessa informação, sem sombra de dúvida. Muito legal, vou trazer mais uma. Do Fernando. Sou cinegrafista e editor, e para mim acho importantíssimo ter as duas experiências. O que você acha? Você tem experiência em captação? Eu acho fundamental ter experiência, é importantíssimo, volto a dizer, quanto mais você souber do todo, mais você pode transitar melhor nessas áreas, inclusive facilitar o seu trabalho. Então, se você se especializar demais só em edição, legal, parabéns, você vai ser o melhor editor do mundo, mas você só vai editar. Então, é importante, sem sombra de dúvida. Eu, de fato, não tenho muita experiência em captação com câmera no ombro ou operando, mas, sem sombra de dúvida, eu tenho uma vasta experiência olhando para a imagem e vendo aquilo que eu acho que é legal ou que não é legal.
e também tem uma vasta experiência em gravação de programas em estúdio, em switcher, que é o centro do comando de um programa de televisão. Eu acabei não falando muito, mas eu me divertia muito, por exemplo, com um programa que a gente fazia, que era o É Tudo Improviso, que é um programa que passava na Band, e que era um programa onde eu estava na captação, eu era coordenador de edição, eu ainda editava muito, eu nunca consegui parar de largar o osso, né? Eu devia parar de editar, mas eu continuava editando, e eu me divertia muito. E eu levava esse bom humor e essa edição, porque eu captava ali na hora e eu sacava qual que era a piada, né, por conta de todos os envolvidos, qual era a piada que era mais engraçada e continuava mantendo ela para edição. Então, é fundamental você ter experiência em várias áreas, porque, de novo, tudo está falando junto, né? Está todo mundo junto. Então, é importante. E é um diferencial, sem sombra de dúvida. Eu acho fundamental que tenha a experiência, sim. Tá bom. A Daniela pergunta, quero fazer mais trabalhos de curta-metragens, animação, por onde começar? Legal, Dani. Eu acho que você se envolver, primeiro, com alguns cursos, eu vou falar sobre isso, porque quando você faz curso, independente de qual curso seja, você vai ter, graças a Deus, os cursos, como os que a IBAC oferece, ou qualquer outros aqui, eu não tenho nenhum. Sim. Né? Qualquer curso, de fato, vai te deixar aqui, vai fazer com que, no final, você produza um conteúdo, né? Seja um curta, ou seja um mini-doc, enfim. Então, que eu acho que é fundamental. Você começa a estudar, e é como qualquer outro curso, você está lá, no final, você produz um conteúdo. Então, primeiro, você faz o curso, você entra em contato com a produção, de fato, e ali você cria grupos de estudo e que topem continuar fazendo experimentos, experiências com curta-metragens ou mini-doc, em qualquer coisa, nesse sentido, né? Em qualquer área, né? Desse sentido. Então, se começa a entrar nesse mundo, né? Porque é muito interessante, e aí eu vou dizer algo que a gente esquece um pouco, é que não é porque o seu trabalho não passou na Globo ou em qualquer outro lugar, gente, eu estou citando aqui a Globo, porque é um grande meio de comunicação, mas não é porque o seu trabalho não teve uma grande divulgação que ele não é importante. Tá? Não confunda qual é a expectativa de audiência versus a qualidade do seu material. Então, confia no seu material, faz ele até o final, com o mesmo comprometimento, começou, vai até o final no seu curta, porque, sem sombra de dúvida, você está defendendo e você está treinando, está defendendo a sua visão sobre aquilo. Ah, mas todo mundo já fez curta-metragem sobre a Paulista. Não importa, você não fez o seu. Quem sabe a sua visão seja o grande diferencial para esse lugar comum. Eu citei aqui um exemplo, né? Sai para criar seu próprio conteúdo. Sai, vai domingo na Paulista, né? E acompanha, agora não dá, né? Óbvio, por questões óbvias que a gente está aí numa pandemia, mas, enfim, crie você aí a sua demanda, justamente para que você possa treinar e apurar o seu olhar. Muito bom. Nossa, dá vontade de ficar aqui horas. É. Já está quase caminhando para o final, mas vou trazer mais algumas perguntas ainda, Marcelo. Olha, Fernando falando do Final Cut. Trabalho há 14 anos com Final Cut e tenho o curso avançado do 7 e 10. Hoje em dia, estou tentando migrar para o Premiere, mas sou bastante saudosista com o Final. Por que ele está perdendo espaço atualmente? Fernando, eu me faço essa pergunta. Eu acho que foi uma estratégia da Apple descontinuar o Final Cut. Né? O Final Cut 7 foi o último software usado largamente, profissionalmente, por emissoras de televisão. Eu editei o Carnaval de 2016 em Final Cut, fui para Salvador, editei a captação do conteúdo do Carnaval de Salvador em Final Cut, no set onde já existia o Final Cut 10, mas o Final Cut 10 não cumpre uma função fundamental para as emissoras de televisão, que é você ter a capacidade de ingestar o teu material via DEC, né, que é ter um VT lá, né, como se diz, um videocassete, a grosso modo, né, mas, enfim, para fazer uma analogia, né, onde você consegue pegar a sua fita de fato, e ingestar e jogar esse material para dentro. Ele ficou, o Final Cut 10, ele ficou muito mais voltado para as mídias, né, para os vídeos que a gente cria. Então, eu entendo que foi uma estratégia da Apple, efetivamente, descontinuar. Eles depois investiram muito mais no Movie Maker, se eu não me engano, né? O XDCAM, né? O André está citando aqui, o XDCAM é um disso. O XDCAM é basicamente, ele é um pendrive em formato de DVD, em formato de disco,
ele tem uma mídia, ele tem um DVD ali dentro, que cabe em 50 gigas, aí depende um pouco, já vamos entrar um pouco na área mais técnica, mas o Final Cut foi descontinuado. A Band ainda usa o Final Cut. A Band, ele acaba sendo um... Trabalhei muito lá na Band, eles têm uma mistura, né, um híbrido, o que complica um pouco a vida do editor e até dos multiformatos em emissora de televisão, mas não vou me alongar nesse sentido. Então, Final Cut 7 e o 10 foram descontinuados pela Apple. A Adobe, o Premiere existe há muito tempo. A equipe que fez, a equipe, os profissionais que fizeram o Final Cut foram para Adobe e atualizaram, de fato, toda a funcionalidade do Premiere para ele ser o Premiere que a gente conhece hoje, que sem sombra de dúvida. Eu vou confidenciar a você que eu também sofro desse mesmo mal em relação ao Avid, porque eu gosto muito do Avid, mas eu entendo que não tem como você trabalhar com software que demora muito tempo para importar. Quanto maior o teu material bruto, mais tempo ele demora para importar, né? Então, o Premiere faz muito bem essa função. Ele tem aí as configurações de teclado. Se você entrar lá depois no Premiere, ele tem as configurações de teclado. Final Cut, Avid, eles têm várias ali, que você, inclusive, pode pegar o seu setting de teclado e colocar o teclado que você quiser, né? Eu digo, para quem não está muito ainda familiarizado, você pode falar para o teclado, você pode dizer para o teclado, quando você apertar o B, a tecla B do seu teclado, acontece uma coisa. Para mim, eu vou lá e coloco o setting do Marcelo, acontece uma coisa. Para o da Carol, acontece outra. Para da Marcela, acontece outra. Então, você consegue customizar o teu teclado e deixar ele do jeito que você quiser, inclusive com esses presets de Avid e de Final Cut. Então, vai para o Premiere, sem sombra de dúvida, pode te jogar de cabeça. Acho que você vai ser mais feliz indo para o Premiere do que continuar preso, entre aspas, ao Final Cut, porque o Final Cut já está quase sumindo aí. Vai ter, fez um lugar ou outro. Eu tenho um grande amigo que trabalha numa grande produtora no O2, e ele falou lá, eles estão quase acabando aí com o Final Cut por conta de processos, né, pessoal? Aí entra muito mais em workflow e fluxo de trabalho. E fica complicado se cada um quiser editar numa plataforma e depois fazer isso juntar, né? Então é bem complicado. Muito bom. Nossa, quantas dicas, Marcelo. Olha só, a gente está com o tempo, está acabando, né? Quero te perguntar se você quer trazer mais alguma coisa aqui para a gente também. Quer falar mais sobre algum aspecto? Vou te trazer a nossa última pergunta aqui do nosso roteiro, que é sobre a área de especialização do editor, né? Uhum. Então, se é uma área que o editor é mesmo um profissional generalista, ele tem que aprender a trabalhar com tudo, tal, existe essa necessidade, esse caminho das especializações aí. Existe, ela é real, ela é importante, porque a gente não pode deixar de dizer que todo profissional que se especializa efetivamente em algum segmento da sua área de atuação, ele vai virar um especialista. Então, é fundamental, sim, que você seja especialista. Agora, a grande vantagem, quando eu digo especialista, né, o editor é especialista em dramaturgia, o editor é especialista em clipe, o editor é especialista em novela, que também é uma dramaturgia, mas a linguagem, a narrativa de novela é diferente de cinema, que é diferente de curta-metragem, que, enfim, por aí vai. Sem sombra de dúvida, eu apoio, eu encorajo a especialização do profissional. Eu apoio. Eu não acho que seja importante, que seja fundamental você ser generalista, mas é importante ter em mente que a partir do momento que você escolhe ser um especialista, você vai ser o melhor naquilo, né? E eu acho que tem condições da gente abranger aí um leque maior, né? Então, eu sou super a favor. Vá em frente, especialize-se, sem sombra de dúvida. E não é só se especializar nas narrativas, na verdade, né? Pode ser um especialista em software, de fato. Pode ser um especialista em efeitos, né? Existe aqui uma junção, não é uma confusão, mas a junção, um mix entre o profissional com motion, né, porque acaba, dá para a gente fazer um pouco de outras áreas, né? Eu me lembro que eu tive um trabalho que eu fui desenvolver e que era só edição,
Eu só ia editar. E depois desse material que eu editasse, o cliente aprovava, ele ia para pós-produção e tudo mais. Só que o trabalho, isso já faz muitos anos, o trabalho tinha a ver com uma linguagem de internet. Então, eu precisava diminuir a qualidade da imagem para dar a sensação, na época que a qualidade da imagem via internet era ainda muito pior, né? Hoje em dia a gente tem Full HD e 4K. Então, parte da linguagem era a imagem ser um pouco mais pixelada. Por que eu estou contando isso? Porque eu acabei colocando um efeito que já era próprio do software de edição ali, o cliente viu e adorou. Falou, é isso, não precisa nem mexer. Quer dizer, não precisa nem passar para pós-produção, né? Então, mistura-se um pouco, de fato, né? Mistura-se um pouco. Entendeu? O Rodolfo está dando risada aí. Falou. Coisa. Deu vontade de editar qualquer coisa. É. Adorei. É, a gente tem que tomar cuidado, porque às vezes qualquer coisa não é, nem tudo é editável. Porque aí, se começar a chegar coisa sem pé nem cabeça, a gente vai virar David Lynch aqui, vai tentar criar aquelas coisas que parecem que não tem sentido, mas tem. A gente só não conseguiu entender ainda. Ai, muito bom. Olha, estou aqui fazendo coro com o chat, porque foi muito bom mesmo. Marcelo, eu já volto, já te chamo para a gente se despedir, tá? Para as considerações finais aí, vou falar só mais um pouquinho com o pessoal aqui, tá? Claro, estou por aqui. Então, gente, olhem só, para a gente aproveitar aí essas dicas preciosas que o Marcelo trouxe hoje, um dos caminhos é conhecer e se inscrever no curso online de edição de filmes da EBAC. Então, eu vou compartilhar um pouquinho com vocês sobre a estrutura do curso. O curso é todo estruturado em videoaulas detalhadas e de fácil entendimento que você pode acompanhar pelo computador, tablet ou celular no momento que achar mais propício. Eu vi que no nosso chat tinha uma pergunta sobre, né, quando se precisa começar imediatamente as aulas, né? Não, as aulas ficam disponíveis por 2 anos, tá? Então, também é para você aí encaixar na sua disponibilidade, tá? Você vai desenvolver várias atividades práticas em todos os módulos, dentro do ritmo mais apropriado para você. Vai receber correções de seus trabalhos e feedback individualizado dos tutores para aprimorar ainda mais as suas produções. E você encerra o curso desenvolvendo um projeto autoral para consolidar o conhecimento adquirido. Também recebe certificado da EBAC e contará com produções para enriquecer o seu portfólio. Então, essa é a sua chance, aproveita essa oportunidade especial dessa oferta para quem está curtindo essa maratona com a gente hoje. Clique aí nesse botão, clique aqui, que eu vou colocar, o link expirou, mas eu vou colocar de novo, gente, só um instante, para vocês aproveitarem esse desconto. Esse clique não inscreve vocês automaticamente no curso, estou colocando aqui no chat, tá? Ele garante aí esse 50% de desconto e vocês seguem em contato com a nossa equipe para tirar as dúvidas de vocês sobre a escola, sobre a carreira, sobre o curso, antes de tomar a decisão, tá? Deixo aqui, aproveito para deixar os contatos da EBAC, se vocês quiserem aí falar um pouquinho mais com a gente, anotem aí, tá? Teremos acesso, olha, já eu coloquei aqui, tá fixado aqui, gente, o link onde vai ficar disponível, tá? Esse webinar de hoje, tá bom? Então, não percam. Vejam quantas vezes vocês quiserem, tá? Marcelo vai ficar lá na página da EBAC. Que legal. E logo mais, quem sabe, teremos aí outros eventos em parceria com o Marcelo. Aguardem, legal. aguardem. E vou aproveitar para agradecer, Marcelo. Enfim, Marcelo, muito obrigado. Obrigado. Foi demais. Confiança. Incrível, né? Enfim, o pessoal está agradecendo aqui também no chat. Muito bom. Então, a gente agradece vocês também que ficaram com a gente até agora, né? E amanhã e quinta-feira tem mais 2 webinars sobre audiovisual, né? Então, nessa nossa maratona. Então, vocês já se inscreveram na maratona inteira. Vocês vão receber os links aí por e-mail. Então, venham, tá? Para curtir aí os outros 2 também. E aproveito para divulgar que na semana que vem a gente tem uma maratona de efeitos especiais. Então, para que a gente vai abordar diferentes possibilidades de aplicação de efeitos visuais na pós-produção de filmes e séries. Tá imperdível também. Dá uma olhadinha lá no site da EBAC.
E se inscrevam, tá? Eventos gratuitos também. Marcelo, Carol, muito obrigada. Nada. Deixa seus contatos aqui. Deixo, sim. Legal, eu vou deixar. Eu quero dar uma dica para quem está com a gente aqui. É um livro muito legal. Para mim, mudou muito a minha visão sobre edição. Mostrou que, de fato, ela é muito mais orgânica do que técnica, apesar da gente ter que... É fundamental ter a técnica, mas o profissional que está ali por trás, no teclado, olhando para o monitor, que são vocês, é fundamental para fazer... Faz completa e total diferença numa narrativa. E um livro que mudou muito, para mim, essa visão, chama Num Piscar dos Olhos, do Walter Murch, que é um montador clássico que foi um dos primeiros a montar em edição não linear, em 96, num filme chamado Paciente Inglês. Ele conta a história lá, então eu vou colocar aqui no chat para vocês, tá? Eu recomendo muito, muito, adorei o papo, adorei, ficaria aqui vários dias, várias horas conversando, espero que a gente tenha mais. Vou colocar o meu contato aqui para vocês, e muito obrigado, Carol, pela confiança e pelo espaço. Demais, Marcelo, coloca aqui seus contatos, que tem gente até perguntando se pode te mandar currículo, tá? Claro, claro, por favor, mandem. Muito bom. Legal. É isso, gente, então enquanto o Marcelo vai escrevendo aí, eu vou falar para vocês acompanharem também os eventos anteriores lá no YouTube. Eu coloquei de novo aí o link do YouTube da EBAC Online. A gente tem vários eventos sobre filmes, produção, direção, edição de filmes, que dialogam aí com alguns cursos, né, do portfólio da EBAC, para vocês assistirem. Então vejam lá, se vocês curtirem algum vídeo, deixem um comentário embaixo do vídeo. Para a gente é muito importante saber como os eventos têm ajudado aí vocês a pensarem a carreira, tá? É isso. Então não percam também as próximas programações nossas aí, tá? Entrem no site, acompanhem os novos cursos. E Marcelo, de novo, muito obrigada. Colocou no chat o livro e seus contatos, tá bom? Então é isso, gente. Muito obrigada, boa noite. Até a próxima. Obrigada, Marcelo. Tchau, tchau. Tchau, gente.